tem o Lucas aqui que acabou de se apresentar. E aí, meu amor, o que, que você achou da apresentação da cantata hoje de Natal? Ah, foi legal, a gente dançou bastante. Gostou? Gostei bastante. Gostou, cantou, dançou? Cantei, dancei bastante. Cansei também. Legal, querido. Tá jóia. Então dá um beijo. Um Feliz Natal pra você. Obrigada. Viva toda a sua família. Obrigada. Tá jóia. Escola de Talentos. Eu gostaria de desejar a todos vocês um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo e que Deus abençoe. Aqui está Rafa, Gi. Deixa eles falarem o nome. Rafa, Gi, Lucas, Samuel, Letícia, Isa e Priscila. Essa galera aqui é uma parte, né, da turminha que compõe a Escola de Talentos da ABNTV. Bom, vamos lá, galera. Vocês imaginavam que vocês iriam, em tão pouco tempo, fazer uma apresentação dessa? Você eu vou falar depois, né? Porque essa aqui já é cantora profissional. Hein, dona Katai? Não, eu não imaginava. Você achou que você se superou? Muito, bastante. Acho que todo mundo. Eu também, viu, gente? Eles arrasaram. E aí, Lê, você, o que, que você sentiu da sua apresentação? Quando os professores apresentaram pra vocês, o Benjamin foi com aquela coreografia cheia de mão pra lá, mão pra cá e corre grupo dali. O que, que você pensou? Eu achei que ninguém ia conseguir, que ia ficar todo mundo perdido. Ia ser uma embolação total ali. Exatamente. Né? Mas vocês viram que o troço foi lindo. E você também aqui já tá saindo um belo bailarino, hein?
hein? É. Né? Sua mãe vai ficar orgulhosa de você. Muito. Vai, né? Samuel, daqui a pouco é você que vem aqui também. Olha que coisa mais rica, gente. Que lindo! É o seu príncipe, né? É. Bom, eu vou perguntar pra Pri, eu não vou deixar a Prizinha de lado, tadinha. Só porque ela é cantora profissional. Amiga, e aí? Como você achou a apresentação? Foi bem legal. Foi? Foi. Foi além das suas expectativas? Foi. Todo mundo foi bem profissional, todo mundo fez certinho. Olha, estão tudo profissionais, essa galera aqui. Gi, e você? Você achou que você ia conseguir fazer essa coreografia? Não, muito complexa, mas enfim, eu consegui. Conseguirem com maestria que vocês fizeram, vocês arrasaram. Dona Rafa, deixa eu vir pro lado aqui, ó. Vim do lado da Rafa e da dona Renata. Ah! Olha lá. Olha o Robert ali, ó. Hã? Minha mãe loira. Aí a sua mãe loira da Renata, viu? Olha lá o seu Robert ali, tá comendo. Como isso que ele tá de regime, viu, galera? Tá de regime. É, olha lá o regime, olha lá o regime. E aí, linda, o que, que você achou da sua coreografia junto com a galera? Eu pensei que eu não ia fazer, mas eu gostei. Deu certo? Deu certo. Arrasou, né? Uhum. E você, Rafa? Você também achava que não ia rolar? Ah, eu achava assim, porque sinceramente eu nasci pra brilhar, então isso aí. Adoro essa modéstia toda. Ela nasceu pra brilhar, Catai. Fala a cara delas, ó. Olha que monta a cara da galera. A mãe. Cida, exatamente. É Rafa Cida? Aparecida? A mãe. Lindas, essa galera, gente. A mãe dela deu a luz pra ela abrir até hoje. Verdade? É lógico. Mas quem nasceu pra brilhar nasceu, né, amiga? É, mas é lógico. Aí você arrasou lá na coreografia. Nossa, quando eu tava saindo, assim, o médico tava me segurando um holofote, assim, bem em mim, eu comecei a brilhar. Eu sei, quando você tava lá em cima ainda com Deus, Deus disse pra você, amor, desce e arrasa. E, ó. Não é? Cá está Rafa. Rafa mesmo, Scarpim, né? É isso aí. Rafa Scarpim. É isso aí, gente. Isso aqui é um pouquinho que a gente tá levando pra vocês da Escola de Talentos, a BNTV.